Pedro. Cara, aí. Tá. Desculpe, pode se sentar. Oi, Tadeu. Vou escolher um desses pergaminhos. Tudo bom? Pergaminhos? Que doideira, hein? Puxa. E abre. Pode puxar. Mentira. Acesso proibido à academia até segunda ordem. Mas não é pra você. É pra uma das suas duas prioridades. Você quer que não tenha mais acesso à academia. Pô, essa ficou fácil, na verdade. DG, acesso proibido à academia até segunda ordem. Valeu, Tadeu. E direto pra cozinha, em silêncio.